thank <laughs> you Proteção de Deus e em nome do povo de João Pessoa, declaro abertos os trabalhos desta audiência pública, que se propõe a discutir com o pastor presbiteriano Antônio Carlos Costa, presidente da ONG Rio de Paz, a redução de violações aos direitos humanos através de ações pacíficas e criativas que mobilizem. A sociedade civil e o poder público. Gostaria de convidar o pastor Martinho Júnior para que faça, por favor, a leitura do texto bíblico no início desta audiência pública e convido a todos para ficarmos de pé em respeito à palavra do Senhor. O Salmo 21 diz assim: O rei se alegra em tua força, Senhor, e na tua salvação grandemente se regoziste. Cumpriste o desejo do seu coração e não desatendeste as súplicas dos lábios. Esta é a palavra de um Deus que de verdade ouve a súplica de muitos lábios que anseiam que sua dignidade seus direitos sejam reconhecidos. Amém? Eu convido o pastor Martinho para já fazer parte aqui da mesa, ao nosso lado esquerdo, por favor. E vamos agora convidar... Convidar o, o presidente da ONG Rio de Paz, pastor presbiteriano Antônio Carlos Costa... Dar lhe as boas-vindas à cidade de João Pessoa, à nossa Casa Legislativa. É, representando aqui o Comando-Geral da Polícia Militar do Estado da Paraíba, convidamos o capitão Jamerson Abílio de Souza. Também gostaríamos de convidar, representando a União Internacional de Pastores, e capelões capelães Silva Neto. Gostaríamos de solicitar mais uma cadeira aqui para a mesa, convidar o pastor Isaac Venerando. Da Assembleia de Deus, aqui no estado da Paraíba, filho do pastor presidente. Da Primeira Igreja Batista, também convidar o pastor Clepe Arruda fazer parte da mesa. E da Fundação Resgatando Vidas, convidar Igor Maia. Eu gostaria de pedir. A todos que estão na, nas galerias que viessem aqui ocupar as cadeiras do plenário, porque aí fica mais fácil o uso do microfone para quem quiser durante o curso dessa audiência pública. Vou fazer a leitura aqui rápida do expediente em mesa, que é o requerimento de número 25.060, de 2016 de autoria do vereador Lucas de Brito, que vos fala nesta oportunidade, solicitando ao plenário da Câmara a autorização para realizar esta audiência pública no dia 1 de novembro de 2016, às 15 horas, com a finalidade de discutir a redução das violações dos direitos humanos através de ações pacíficas e recreativas que mobilizem a sociedade civil e o poder público no município de João Pessoa, aproveitando a presença aqui na nossa capital do pastor Antônio Carlos Costa, presidente da ONG Rio de Paz. E eu assisti a uma entrevista sua, e você, me permita assim chamá-lo, dizia que gostava de, de ser chamado apenas de Antônio, para que a, a proximidade fosse estabelecida. Então, é, Antônio, seja muito bem-vindo à nossa casa. E nós vamos agora pedir a todos é, que possam prestar um pouco de atenção às palavras do pastor Antônio Carlos Costa, Antônio como ele gosta de ser chamado, que traz uma experiência exitosa de como a sociedade civil organizada, a igreja protestante, mas o cidadão, em última instância, pode dar, ou o conjunto de cidadãos, a sociedade pode dar, é, para transformar a realidade social em que vivemos. Nesta semana, o Ministério da Justiça publicou e divulgou o anuário é, com as estatísticas do mapa da violência do Brasil como um todo, e, mais uma vez, se aponta a o crescimento dos índices de criminalidade no nosso país, de homicídios, como, como o Brasil, é, ou no Brasil, se mata mais do que em países que estão em guerra deflagrada. Aqui o número de mortes, de perdas de vida é superior a países da África, a países do Oriente Médio, onde a guerra está oficialmente deflagrada. E muitas vezes nessa sociedade capitalista, individualista, em que vivemos, nós, enquanto essa criminalidade não nos alcança, ficamos cuidando apenas do nosso próprio umbigo. Saindo de casa para o trabalho, do trabalho para casa, para o lazer com a família, para a igreja. E na igreja fazemos nossas orações, é, pagamos ou ofertamos na igreja, mas. E qual é a participação, como cristãos ou como cidadãos, na verdade, independentemente de preferência religiosa, que nós estamos dando como sociedade civil organizada para que essa realidade triste do Brasil, que está aí, comprovada nas estatísticas e que tem um público-alvo prioritário, são os negros, são os pobres, são os socialmente vulneráveis. Com, o que é que tem sido feito pela sociedade civil? Muitas vezes, nada. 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 E aí, lá no Rio de Janeiro, a gente enxerga uma luz na fim de, no fim desse túnel. O... Pastor Antônio Carlos Costa eh, ganhou notoriedade não só nacional, mas mundial, a partir de atitudes inteligentes, criativas, que reproduziam muito claramente a indignação da sociedade diante dessa realidade. E essa indignação, no primeiro momento, foi manifestada, concretizada com a fixação: quem não viu essas imagens, são mundiais. A fixação de cruzes nas areias da praia em número igual ao de homicídios ocorridos num curto espaço de tempo no Rio de Janeiro. E como estas outras iniciativas vêm sendo deflagradas lá uh, na comunidade do Jacarezinho, o pastor uh, esteve à frente da edificação de um complexo. De uma usina, assim chamada de transformação de vidas, é, que com três andares permite a preparação de padeiros, ou seja, a capacitação de pessoas da comunidade para se tornarem padeiros, realiza cursos e oficinas profissionalizantes, além de fazer. A interlocução com toda a comunidade sobre as violações aos direitos humanos que acontecem naquela localidade. Então, enfim, muito melhor do que eu poderá, Antônio Carlos Costa, contar a sua experiência, que eu acho que é, isso que é, é disso que a sociedade persoense, a nossa capital, vai se enriquecer hoje da, da, do compartilhamento de experiências e ao mesmo tempo da oportunidade de nós conhecermos um pouco mais do trabalho social que por exemplo a primeira igreja batista realiza já atualmente no bairro São José aqui na nossa capital conhecer um pouco mais do que a Fundação Resgatando Vidas que tem Igor Maia à frente é, também Permite de ressocialização de pessoas e, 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 na verdade, um trabalho casado evangelização e, e tratamento de pessoas dependentes químicas ou pessoas que querem deixar a dependência química. Também temos a oportunidade nesta tarde de contar aqui com um representante do Comando Geral da Polícia Militar do Estado da Paraíba, que poderá. É, ao lado do sargento Robson Xavier, também colocar que existe uma luta pelos direitos humanos dos oficiais, dos policiais militares, que são, em sua grande maioria, aliados da sociedade, para que a paz seja estabelecida. Eu gosto muito, é, Antônio, Pastor Martinho, todos da mesa, eu gosto muito de um livro. Que a gente costuma ler durante a graduação em direito, que é a luta pelo direito do Yering. E ele diz que o fim do direito é a paz social, mas que não se alcança essa paz social de jeito nenhum, se não for através da luta. Então, a, o agir, aqui você foi chamado, Antônio, por Deus, para sair a, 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 do ministério tradicional. Da igreja protestante para um trabalho social transformador, é um símbolo de luta da sociedade civil organizada por um mundo melhor, por um Rio de Janeiro melhor, por um país melhor, por um mundo melhor. Então, essa é uma oportunidade também de conhecer o trabalho da Assembleia de Deus. O pastor Isaac Venerando, é, pode, em nome da Assembleia de Deus, também. Fazer uso da palavra e Silva Neto tem uma experiência exitosa de ressocialização lá de detentos do município de Sapé. Também ganhou o país é, com com enfim queremos chamar a atenção da cidade de João Pessoa e pedir ao Comando Geral da Polícia Militar do Estado da Paraíba, a Polícia Civil do Estado da Paraíba providências para o desaparecimento de Viviane. Que já está há oito, doze dias desaparecida e não se encontra o corpo, e a gente está ansioso para que é, se chegue a uma solução a esse mistério, a essa, a essa causa toda. Então, é, essa, sem dúvida nenhuma, será uma audiência pública muito rica. Dou as boas-vindas a todos que estão vindo pela primeira vez à casa de Napoleão Laureano, foi um médico. É, com um trabalho social magnífico no nosso município e no nosso estado, Antônio. E por isso, o nosso hospital de referência de tratamento do câncer, aqui na capital, e também essa Casa Legislativa, receber o nome Napoleão Laureano. É, Dar as boas-vindas a todos, agradecer a presença e estabelecer aqui, digamos, as regras da audiência pública. Vamos conceder a Antônio 15 minutos para ele fazer uma exposição de compartilhamento de experiências do trabalho que ele já realiza no Rio de Janeiro. Em seguida, cada membro da mesa poderá fazer uso da palavra por três minutos. E, num último momento, abriremos o microfone para o plenário para que quem quiser se inscrever vá é, indicando o seu nome para o cerimonial para a gente poder realizar também essa audiência dentro do tempo limite da, é, da transmissão da TV Câmara. Aproveitar uma TV aberta, toda a cidade de João Pessoa, se não ao vivo, mas nas reprises das madrugadas, das noites e das manhãs, assistem ao que acontece aqui no nosso Parlamento Mirim, e essa é uma das formas também de a gente estar contribuindo para trazer bons debates para a casa é, do povo da cidade de João Pessoa. Convido desde já para fazer uso da palavra, se quiser da tribuna, se quiser da mesa, pode escolher. É, o padre Antônio Carlos Costa, autor do livro, pastor, pastor, perdão, é, pastor presbiteriano, é, o livro Convulsão Protestante: Quando a Teologia Foge do Templo e Abraça a Rua. Tem a palavra. Vereador Lucas, muito obrigado pela honra que está me sendo concedida. Por uma audiência pública tão oportuna como essa, corajosa, aberta, com tendo a presença dos mais diferentes representantes da sociedade civil e autoridades públicas da cidade de João Pessoa. É uma audiência pública da mais profunda relevância, porque tragicamente a mancha criminal se moveu do Rio de São Paulo e hoje se encontra sobre o Nordeste e no nordeste nós temos hoje as cidades que estão entre as mais violentas do mundo. Então, jamais me pensei em minha vida que um dia estivesse participando de um encontro como esse, sendo convidado para falar sobre o tema da segurança pública. Eu não me preparei academicamente para isso. Jamais fez parte das minhas cogitações me envolver com redução de homicídio na cidade do Rio de Janeiro. Agora acontece que, como o vereador Lucas mencionou, eu sou cristão. Tenho aqueles fatores predisponentes que o cristianismo, vamos assim dizer, inocula no nosso coração e que nos então predispõe para a ação. Então, um fator predisponente é a antropologia cristã. O conceito do homem, à luz do Evangelho de Jesus Cristo. Para nós, o homem não é produto de um choque do nada com um acaso. Ele foi feito à imagem e semelhança do seu Criador. Não há nada que Deus mais ame no universo do que o homem. Então, o que aconteceu é que eu, durante anos, testemunhei homens tendo a vida interrompida pelo crime. Na minha cidade sem eu fazer nada. Houve a chacina da Candelária, eu não protestei. Houve a, ch a chacina de queimados, me mantive calado. Houve a chacina de Vigário Geral, eu não fui para as ruas protestar. E numa constante crise, num misto de indignação e muita vergonha. Vergonha por viver numa democracia por ter direito de livre expressão do pensamento e não fazer nada. Num contexto em que o direito mais importante que existe estava sendo, como tem sido, sistematicamente violado na minha cidade. Até que um dia, 28 de dezembro de 2006, numa ação, segundo comenta-se na favela, Organizada dentro do presídio de Bangu, o tráfico, na perspectiva de chamar a atenção do poder público, da sociedade, para os maus tratos sofridos dentro do sistema prisional, decidiu aterrorizar a cidade. E, num único dia, matou 19 pessoas, sendo que oito foram queimadas vivas dentro de um ônibus. Aí eu decidi ir para as ruas, romper com o silêncio. Inicialmente eu pensei em pegar um caminhão, encher de pneu e descarregar na Rio Branco e meter fogo em tudo. Mas eu pensei, eu não posso construir com uma das mãos e destruir com a outra. Eu quero que essa luta que vai ser iniciada, cujo início eu conheço, cujo fim ignoro, seja uma luta inteligente. Na qual as armas da democracia, da paz, do bom senso, da concórdia, do respeito aos direitos humanos, que esses valores sejam respeitados. Então, ocorreu, conforme o vereador Lucas mencionou, de nós montarmos um cemitério na Praia de Copacabana, em frente ao Copacabana Palace, com cruzes pretas, em número proporcional ao número de pessoas que haviam sido assassinadas. É nos dois primeiros meses de 2007. Para nossa surpresa, todos os meios de comunicação presentes, sem que eu tivesse feito acordo com os donos dos jornais, das revistas, das emissoras de televisão, sem que eu tivesse conversado com as agências internacionais de notícia, Reuters, AP, France Press, todos ali em Copacabana, às seis da, a partir das seis da manhã daquele sábado, e notícia no mundo inteiro é uma das manifestações mais conhecidas da história do Brasil. E a partir dali a imprensa não cessou mais de cobrir tudo o que nós fazemos. A ponto de realizarmos manifestações que ganham as primeiras páginas dos principais jornais do Brasil, do norte ao sul. Manifestação que você vê primeira página com foto ocupando quase que metade da página do Estado de São Paulo, Globo, Folha de São Paulo. Então, notícia nos mais diferentes países, através das agências internacionais de notícias, e de posse desse poder, desse reconhecimento dos meios de comunicação, eu falei, vou usar isso até o fim. De que maneira? Dando voz para os sem voz. Dando visibilidade para os invisíveis. E aí então, minha vida foi radicalmente mudada quando decidi cobrir o enterro de um menino de 15 anos que havia sido morto pelo BOP. O BOP fez uma operação na Favela Mandela e um, desferiu um tiro de fuzil que atingiu a testa de um menino que estava colocando lixo do lado de fora de sua casa. Fui para o enterro e falei: vou filmar isso aqui, fazer uma edição, mandar para o Globo, espalhar nas redes sociais para que a classe média tenha uma ideia do que, é que o pobre está vivendo. Bom, e foi o que aconteceu. Fui para lá, resumindo muita história, não tem tempo. No meio da gravação, uma moça que estava me chamando muita atenção pelo seu nível de desespero, quase se jogando dentro da cova, partiu na minha direção, me xingando, julgando que eu fosse um jornalista que estivesse ali explorando a sua desgraça. Aí a comunidade veio na minha direção, Jamais havia encontrado com aquelas pessoas na minha vida, jamais havia botado o pé naquele cemitério, muito menos conhecer a comunidade onde o menino Rafael havia sido morto. E aí expliquei para os moradores o que, que eu estava fazendo ali, quem eu era, eles acreditaram e propus fazer uma manifestação dentro da favela. Então, vamos para a favela, protestar contra uma ação da tropa de elite da Polícia Militar da minha cidade, dentro da favela, na faixa de Gaza terror da Polícia do Rio de Janeiro resumindo muito a história. História imensa, riquíssima. Ali eu conheci o Rio Underground, quando tiramos as manifestações de Copacabana e fomos parar na favela. E quando os moradores perceberam que a classe média estava do lado do pobre, dando voz o oprimido, disseram: "Você pode entrar aqui manhã, tarde e noite, ninguém Toca em você, nunca mais sair de lá. Só que a partir dali comecei a manter contato com o Rio de Janeiro, que nós da classe média não conhecemos o mundo da polícia militar, da polícia civil. Sabe, do tráfico de drogas, dos parentes de vítima, tanto de vítimas, de, de parentes de pessoas que desapareceram, parentes de pessoas que tiveram a vida interrompida pelo crime. E aí, então, os mais diferentes setores, as mais diferentes comunidades do Rio de Janeiro começaram a nos procurar, pedindo para que nós dessemos voz para o seu drama. Jamais vou me esquecer do dia que a polícia militar ligou para a gente dizendo o seguinte nós conhecemos as manifestações de vocês e vocês têm percebido que nós temos perdido muitos homens vocês poderiam organizar uma manifestação em favor do direito do policial na praia de Copacabana foi pedreira pedreira ter que usando a linguagem da favela ter que desenrolar essa manifestação dentro da favela uma favela que tem um histórico de violação de direitos humanos praticadas por policiais. E dizer para a favela, para o tráfico, que policiais têm tido a sua vida interrompida pelo crime. E que direitos humanos não têm lado. E que nós estaríamos em Copacabana dando voz para a polícia militar. Meu primeiro reencontro com a favela, eu tremia. Bom, é um mar de experiências, de lágrimas, de desespero, de angústia. Nunca mais vou me esquecer que isso não são números, não é mera estatística. De uma mãe cuja filha de um ano teve a vida interrompida por uma ação do tráfico, um tiro de pistola que atingiu o volante do carro e que acertou o peito da Giovana Vitória. Quando a Giovana Vitória estava no período da amamentação, a mãe pegou o corpo inerte da filha e trouxe ao peito para amamentar. E no enterro eu vi a mãe agarrada ao caixão da filhinha, aquele caixão branquinho, se recusando a liberar o caixão para entrar na cova. São centenas de experiências. Como do enterro de um policial do Bop, em que levei uma faixa dizendo ele tombou por nós e deixou mulher e filho. No enterro, ao ser apresentado a mulher do policial por pastores que estavam oferecendo assistência à família, eu vi a esposa do policial do Bop morto dizer: Eu tenho uma foto na minha casa. Do meu filho de cinco anos ligando para o pai que estava em operação, com lágrimas nos olhos. Que horas ele haveria de voltar para casa? E Ela apontou para um carro dizendo: O senhor está vendo aquele carro ali? Faz três meses que meu marido comprou aquele carro. E o pastor me chamou num canto e disse a seguinte coisa: ele se converteu recentemente numa operação do BOP. Ele foi salvo milagrosamente. Um bandido que poderia executá-lo botou a pistola na, no chão, a mão na cabeça e se rendeu. Ele atribuiu aquilo a um milagre de Deus e se converteu. E recentemente o pastor me disse: ele me procurou emocionado, dizendo: Pastor, desde que me converti, eu não precisei matar mais ninguém. E teve a sua vida interrompida numa operação policial na qual. Ele foi alvejado por um tiro desferido por um companheiro de farda. Minha intenção, nesses minutos que me restam, é apresentar o esboço de um artigo que o jornal Globo publicou faz duas semanas, escrito por mim, no qual eu trato do tema o colapso da UPP. Me parece que o colapso da UPP. nos ajuda a entender o porquê as causas desse colapso, do porquê de estarmos vivenciando um banho de sangue hoje no Brasil, especialmente aqui, no Nordeste. Por que o PP não deu certo? Teve o apoio de toda a sociedade, o apoio de todos os meios de comunicação, Secretário de Segurança Pública José Mariano Beltrame recebeu investimento inédito, sem paralelo na história da Segurança Pública, de verba pública visando o projeto da pacificação e também a, a condição de condições mínimas de segurança para a realização dos grandes eventos esportivos que a cidade haveria de receber. E contudo a OPP foi transformada na maior frustração da história da segurança pública do Rio de Janeiro, frustração proporcional à extensão do que prometia, trazer a paz. Porque não deu certo. Então, como eu não sou conhecedor, não sou expert sobre segurança pública na Paraíba, peço que os amigos, as autoridades públicas, os pastores façam as devidas aplicações do que pode ser aplicado ou não a realidade desse estado. Falo da minha cidade, falo do meu estado. Por que não deu certo? Porque a retomada dos territórios que estavam sob domínio armado de facções criminosas não veio acompanhada da implementação de políticas públicas. E esqueçam a ideia de termos segurança pública nesse país eficaz, redução de homicídio enquanto convivermos com essa desigualdade obscena. Sétima economia do mundo e uma das nações mais desiguais do planeta, que ainda convive pacificamente com as favelas do Rio, com as comunidades do sertão do Nordeste, com as comunidades ribeirinhas do Amazonas. Grande erro. O secretário, inclusive, e nisso nós temos que reconhecer o seu empenho. Há anos ele, ele tem dito, não espere que a, que a polícia sozinha dê conta dessa realidade. A polícia entrou, a polícia ocupou, o tráfico, de, quer dizer, as armas saíram, o tráfico continuou acontecendo, obviamente, mas não houve uma invasão de arquitetos, médicos, assistentes sociais, professores. Ponto. Pessoas continuaram morrendo. Segundo lugar, porque não houve reforma da polícia. Eu não tenho a mínima esperança. Os meus grandes amigos policiais, que são conselheiros também do Rio de Paz, declaram, estão certos, que sem reforma da polícia não há esperança para o problema da segurança pública. Nós temos uma polícia militar, temos uma polícia civil, que na verdade são quatro polícias: a polícia dos delegados, a polícia dos inspetores, a polícia dos oficiais, a polícia dos soldados. Eles se odeiam. Não se comunicam, não dialogam e muitas vezes boicotam um ao outro. Não sei se acontece aqui na Paraíba. Na minha cidade, infelizmente, acontece. Infelizmente. Falo isso com tristeza, que eu sou filho de policial. Terceiro lugar, porque não foi dada condição digna de trabalho aos policiais que atuavam na ponta. Eu vi isso no Rio de Janeiro, vi isso nas comunidades onde eu trabalho. Outro dia, uma moradora, presidente da associação de moradores, me, me pediu: vem, vem agora para a comunidade. Está havendo um conflito entre moradores e policial, e qual é a razão do conflito? Bom quando eu cheguei lá eu descobri. Mais dez minutos. Obrigado. Quatro policiais da UPP, quatro policiais da UPP pegaram a foto de um menino no Facebook, extraíram a foto e criaram e fizeram cartazes espalhando pela comunidade a foto do menino com uma frase assim, eu apoio a UPP. Depois que a UPP entrou aqui na favela, a vida da minha família mudou. Isso aí é a mesma coisa. Você fazer isso naquela favela, é a mesma coisa do que você entrar na faixa de Gaza com a bandeira de Israel, ou entrar no Muro das Lamentações com a bandeira da Palestina. O menino teve que conversar com a comunidade inteira, o que nos ajuda a entender o nível de despreparo do policial na ponta. Muitos jovens. Muito mal preparados, tendo que lidar com a complexidade da vida da favela, que mesmo para um homem, na minha faixa etária, demanda a chamada sabedoria de Salomão. Em quarto lugar, por que não deu certo? Porque a guerra às drogas é a estupidez da qual nós não nos damos conta. Nem os Estados Unidos da América conseguiram. Através do uso da força, diminuir o consumo de drogas. E hoje, os Estados Unidos da América estão com uma população carcerária na casa de quase 3 milhões de detentos a maioria negros e latinos detidos por conta do envolvimento com a dinâmica da droga guerra às drogas. Quinto lugar. Porque quando a UPP começou a fazer água, quem devia e podia denunciar não denunciou. A Sociedade civil não gritou, os pastores não falaram e a imprensa ficou muda. Especialmente setores da imprensa que tinham fechado com Sérgio Cabral. Outro dia um jornalista e um fotógrafo de um grande jornal do Rio de Janeiro disseram para mim: "A culpa é nossa". Quando começou a fazer água, nós não denunciamos, infelizmente. Sexto lugar, porque arma e munição continuam entrando nas favelas, em grande parte através de maus policiais. Suspeita-se que 80% das armas, fuzil, pistola, munição que entram nas favelas vem através dos policiais. A desgraça é aquilo. Tinha que fazer a arma morrer de fome, porque a arma sem munição é tacape. Mas munição continua entrando, e pistola e fuzil. Sétimo lugar, por que as pessoas patrocinam o tráfico por meio da compra de droga? Sei que é muito antipática essa declaração, mas isso salta aos olhos. Quando eu vejo a desgraça que ocorre lá dentro, não há como não sentir revolta com aqueles que estão bancando do lado de fora. Sabe, aqui nas praias de João Pessoa, nas praias do Rio de Janeiro, o tráfico através da compra de droga. Oitavo lugar, porque a, a, a sociedade deixou. A sociedade não protestou, não foi para as ruas, não gritou. Nono lugar, porque estamos imersos na cultura do tiro, truculência e bomba. Essa é a cultura do nosso país. Atira primeiro para saber qual é a identidade da vítima, depois. E a sociedade aplaude. A cena... Do Capitão Nascimento esculachando o traficante de drogas no filme Tropa de Elite foi aplaudida em todos os cinemas do Brasil, menos na Europa e nos Estados Unidos. Porque europeu e americano se arrepia quando vê aquele que recebeu o mandato do povo deixando de cumprir o que foi pactuado. Décimo lugar. Porque a mentalidade da Casa Grande Senzala é traço da cultura brasileira. Desde que a chapa não fique quente nas praias de João Pessoa, em Copacabana, não importa que o couro esteja comendo nas favelas do Rio de Janeiro de João Pessoa. Mentalidade da classe média. Morte de negro e pobre não nos choca, não nos perturba, não nos causa de indignação. Décimo primeiro lugar. Em conexão a isso, porque morte do pobre não nos incomoda. Décimo segundo lugar, porque nosso sistema de justiça criminal é ineficiente e corrupto. Cerca de 90% dos homicídios não têm sua autoria elucidada. Não investigação, a PM não protege o local do crime. Não há defensores para trabalhar no, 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 nos presídios. Ministério Público também não fiscaliza, a polícia e pronto. O sistema de justiça criminal simplesmente não funciona. 13o é, lugar. porque os crimes contra a vida não são punidos no Brasil? Esse é um país que prende muito e mal. 70% dos que estão, dos que se encontram sob custódia do Estado brasileiro encontram. Presos em razão de crime contra o patrimônio envolvimento com a dinâmica do tráfico. Você não tem 70% de homicidas no sistema prisional. E 40% nem julgados ainda foram. Ainda não foi. Ainda, quer dizer, a culpa ainda não foi estabelecida. Isso é dramático. E mais? 14 lugar, por que o OPP não deu certo? Porque toleramos o sistema prisional transformado em campo de concentração. Porque nós toleramos que o sistema prisional funcione como uma esmorra medieval. Não tem como manter aquele gueto sem que isso é, é, exerça é, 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 consequência dramática, trágica nas nossas cidades. Dê uma olhada em pedrinhas lá no Maranhão, as notícias que nós temos recebido lá de São Luís sobre os crimes que são praticados na cidade, amando. Daqueles que ali se encontram presos e vivendo em condição subhumana. Décimo quinto lugar. Porque julgamos justo pena de detenção para ladrão de galinha. Isso é outro absurdo. Outro absurdo. Eu, eu, olha, no sistema do Rio de Janeiro, do sistema prisional, eu peguei o caso de um rapaz que foi preso por ter roubado um bacalhau. E de um homossexual que foi posto na cela de uma grande facção criminosa, um homossexual com corpo de mulher. Porque ao ser insultado por um carro que passava, tacou uma pedra. Foi lançado na prisão. E a gente não protesta, a gente não, não grita contra isso. Décimo sexto lugar, porque é fácil, presta atenção, porque é fácil para políticos profissionais e sociedade estimularem o policial a executar bandido. Atuar a partir de uma cultura de guerra e agir ao arrepio da lei, mais difícil visitá-lo quando é preso e amparar a sua família quando morre. Esse é um outro motivo pelo qual o PP não deu certo. Você veja o caso do Amarildo, sociedade, políticos, profissionais dizendo para a polícia pegar pesado com o tráfico. 20 dos envolvidos do com o desaparecimento do Amarildo encontra-se preso inclusive o que comandava o PP na favela da Rocinha. Agora, pergunta se quem estimula a guerra está amparando a família do policial. Pergunta se quem estimula a violação aos direitos humanos está agora na cela, ao lado daquele que ali definha, sem perspectiva, dali sair com a sua carreira arruinada. 17 sétimo lugar, já estou terminando porque policiais jovens e despreparados tiveram que lidar com a complexidade da vida na favela, sendo forçados a cumprir tarefas que não são da polícia, num ambiente marcado pelo histórico de violações de direitos humanos cometidas pelos policiais do passado. Isso eu vi muito no Rio de Janeiro. Muito, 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 muito. Drama do policial lá na ponta, abandonado, sozinho, em vielas escuras. Meu Deus. 18º lugar. Porque temos um legislativo ineficaz envolvido com corrupção. Está sendo criado no nosso país um narco-estado. Com tráfico com tentáculos nas câmaras de vereadores, nas assembleias legislativas, elegendo os seus representantes. Décimo nono lugar, penúltimo lugar. Porque tivemos nos últimos anos um executivo. Sem autonomia para governar. A maior desgraça da corrupção é você ter à frente do poder público um prefeito, um governador que não tem autonomia para bater na mesa e dizer: não faço. Quando eu comecei o trabalho do Rio de Paz, o coronel Antônio Carlos Carvalho, da Polícia Militar, do Rio de Janeiro, dos luminares da nossa polícia, disse a seguinte coisa para mim, Antônio, parta do pressuposto que esse país é o país dos dossiês, tem dossiê sobre todo mundo. É um país cuja a classe governante atravessa gravíssima crise de autonomia. Olha o Lava Jato. Olha o pânico que se apoderou agora do Congresso Nacional com as relações premiadas da, da Odebrecht. Que... Mais dez minutos. E, por fim, último lugar. Isso aqui é bem para o Rio de Janeiro. Não sei se vocês poderiam aplicar isso à situação de João Pessoa, da Paraíba. Porque julgamos que foi justo e oportuno investirmos fortuna de verba pública em grandes eventos esportivos numa cidade marcada pela privação, exclusão, vulnerabilidade de milhões de seres humanos. Resultado: só no governo Cabral e Pezão houve no Rio de Janeiro, cerca de 50 mil, 50 mil mortes violentas, oh, oh, perdão, 47.750 casos de homicídio doloso, 388 casos de lesão corporal seguida de morte, 1.581 casos de latrocínio, de roubo seguido de morte, 7.394 é, é, casos de alto de resistência. Nossa polícia é a polícia que mais mata no mundo e a que mais morre. Se matar e prender, gente, a população carcerária do Brasil tem triplicado. Olha a polícia do Rio de Janeiro, 7.394 casos, a maioria execução. A maioria, execução, pessoas que poderiam ter sido presas, fora o número de desaparecidos. Então, 7.394 casos de auto-resistência, de morte em confronto com a polícia. 180 policiais militares mortos em serviço, mas o um número incontável de policiais que foram mortos pelo simples fato de exercer a profissão de policial. Tem alguns na minha igreja que vivem em pânico. Como que eles fazem? Para ir de casa. Para o batalhão com a farda dentro do carro, tendo que atravessar dezenas de blitzes de traficantes. 40 policiais civis mortos em serviço nesse período. Diante dos nossos olhos, aí eu concluo o artigo. Houve, portanto, 57.333 mortes violentas no estado do Rio de Janeiro. E essa estatística pode ser pior, porque nesse mesmo período houve 53.275 casos de pessoas desaparecidas. Bom, eu concluo o artigo dizendo a seguinte coisa. Nesse cenário de vergonha para a nossa geração, que não passará incólume pelo julgamento da história, precisamos encarar algumas questões antipáticas e desconfortáveis. Vejam se tem aplicação a Paraíba, a João Pessoa. Faz sentido torrarmos fortuna de verba pública na realização de grandes eventos no Rio de Janeiro que se mostram incapazes de deixar legado para a favela? Então fica essa pergunta: o, que que o eu não sei dizer, não sei responder. O que, que o governador, o que, que o prefeito tem feito pelo pobre na Paraíba? Todos temos nossas bandeiras para a segurança pública. Todos, cada um acha que tem uma solução. Contudo, quando passaremos a ver o caráter sistêmico da solução de problema social de tal magnitude? Sempre que você for discutir com, sobre esse tema, parta do pressuposto de que a solução é sistêmica, nenhuma medida isolada da, da conta desse banho de sangue. E eu termino com uma pergunta: a nossa inação não aponta para uma grave patologia social. Sabe qual é o meu medo? Vereador Lucas, com todo carinho. Todo carinho. Essa audiência pública não dá em nada. Cansei de participar de reuniões como essa. Falta alguma coisa dentro de nós brasileiros. Porque esses números e os números do Nordeste não seriam tolerados por nenhuma nação desenvolvida, mas nós toleramos. Obrigado. Agradecer ao pastor Antônio Carlos Costa o compartilhamento de tantas experiências vividas do ponto de vista privilegiado de quem vivencia o que diz e diz o que vivencia. E convidar agora é, para fazer uso da palavra os membros da mesa, cada um poderá fazer uso de cinco minutos. Vamos é, restabelecer as regras é, diante da necessidade de nós discutirmos o tema. Em seguida, abriremos a palavra para o plenário, quem quiser fazer uso da palavra, para que o pastor Antônio Carlos Costa, ao final, faça um remate de tudo que foi discutido, mencionado. Nesta audiência pública. Então, é, vamos seguir aqui a proximidade do centro da mesa, começando com o pastor Martinho Júnior, da primeira Igreja Batista de João Pessoa. Boa tarde a todos. Boa Só na mesa, por favor. Boa tarde a todos. Boa tarde ao presidente da mesa, vereador Lucas de Brito, a quem saúdo em nome dele, todos os presentes, e o é, parabenizo pela. Pela iniciativa de pôr em discussão é, esse tema tão importante e é, no que me irmã aqui com o pastor Antônio Carlos Costa, que de verdade seja mais do que a discussão e que a partir de verdade desse momento a gente possa é, crescer em algumas atitudes, que eu acho que é o que no fundo todos nós. Clamamos e esperamos. Ah, eu vou dividir minha fala em dois pontos, rápidos. É, foi solicitado inicialmente para falar um pouco sobre as ações da primeira Igreja Batista. Falarei em dois, dois pontos dela. É, escolhido aqui dois pontos para tratar. E depois um posicionamento, é, a meu ver, aqui é, da, minha, da minha perspectiva cristã da nosso papel na sociedade. Então começo falando um pouco sobre dois, dois trabalhos que fazemos aqui na, na primeira igreja. O primeiro uh, um trabalho com crianças chamado Casa Chalon, onde recebemos, em eh, cooperação com o Tribunal de Justiça do Estado da Paraíba e fiscalização do Ministério Público do Estado, uh, recebemos crianças que, em histórico de violência familiar os pais perdem é, ou temporariamente ou definitivamente é, a guarda das crianças e temos a casa acolhendo essas crianças e o objetivo ele é, é, é duplo o primeiro é obviamente recebê-la cuidar delas né propiciar um, um ambiente minimamente adequado ao seu desenvolvimento e o segundo objetivo é, em alguns casos, tentar trabalhar com os pais para restaurar né, um ambiente de convívio familiar, para que posteriormente, em alguns casos acontece, a, a, aquela criança volte ao convívio familiar, mediante um acompanhamento que é feito com os pais e uma reinserção é, junto com a fiscalização do Ministério Público e do Tribunal de Justiça e da Vara da vale Infância, é, a reinserí-la no contexto familiar, quando é possível. Quando não é possível, e aí se encaminha, em caso de adoção, e aí acontece. É um trabalho já desenvolvido há, há muitos anos na nossa, na nossa igreja, e, e assim com quem temos assim é, um carinho muito especial, e quem sabe... É um desejo de é, ampliar né, e desenvolver. O segundo é interessante. Há um, quando nós é, mudamos um templo, nós tínhamos o templo histórico no centro da cidade, e daí partimos para um outro templo na praia. E, na ocasião, é, quando se foi verificado, encontrado, temos, conseguimos um, um templo próximo a um bairro conhecido, uma comunidade carente chamado bairro São José. E a priori pensávamos que seria impossível você estar ali e não olhar para a comunidade minimamente. E pensávamos o que faria, né, a igreja naquela região. E aqui é, confessando um um conceito prévio, né, um, um conceito a priori. às vezes a gente está numa comunidade as pessoas aqui de João Pessoa, o Pastor Antônio Carlos conhece aquela região. Então, a priori a gente percebe uma região, uma comunidade de muitas necessidades, de muitas carências. A gente, a princípio, pensávamos que as, as maiores carências seriam de verdade de de caráter material. Era aquilo que de alguma forma a igreja poderia lhes dar materialmente mas que antes de começar o trabalho, assim como numa direção assim de Deus, foi entramos em contato com aqueles agentes comunitários do local e em um período de alguns meses pedimos para esses agentes comunitários consultar a comunidade para perguntar-lhes o que é que nós enquanto igreja poderíamos fazer pela comunidade, porque às vezes o que nós pensamos não é aquilo que a comunidade efetivamente precisa. E aí, re, é, refiro a conceitos prévios mesmo que a gente às vezes tem. E, por incrível que pareça, nós fomos surpreendidos que nenhum clamor houve por qualquer prestação material. A comunidade, é, é lógico que há pessoas com as suas carências, necessidades, mas, de maneira geral, o maior. É, clamou foi a preocupação das mães com as crianças, com, as, com os seus filhos, convivendo em um ambiente de violência, convivendo em um ambiente de falta de princípios éticos e, muitas vezes, estando soltos, suscetíveis a serem cooptadas por qualquer tipo de atividade dessa. E o maior pedido foi que elas assim... Façam algo para envolver as crianças da comunidade. Para que não as deixem livres nesse período. E aí foi quando começou um trabalho, que hoje é feito lá com a cooperação de os irmãos. Ele é feito desde é, atividade esportiva de jiu-jitsu com a, é, irmãos da igreja. Mais cinco minutos. É algumas das responsáveis ali e é um cuidado de ensino de princípios éticos bíblicos para as crianças nesse período nesse período que elas estão que elas estão é, é, disponíveis lá então é interessante que às vezes ações mínimas ações é, pequenas é, geraram naquelas mães assim um sentimento de gratidão muito grande. O nome do projeto chama-se Projeto Esperança e Vida. E, concluindo já a minha fala, é, eu quero expressar aqui, é, juntamente com é, Lucas e Antônio Carlos, e sei, sei que esse é o pensamento de todos nós aqui, eu acho que a gente precisa sim tomar atitudes. E aí a minha concepção do que se, pece, do que, do que se pensa ser cristianismo. Eu, eu, eu entendo que é, Deus de verdade ele é uma pessoas. e é, uma das, das piores perspectivas de você achar ser cristão é o cristão da, das meras palavras e não de atitudes. Me chama a atenção e aqui é, é, posso fazer referência aqui a dois textos interessantes que um em Juízes seis quando Gideão é, é chamado por Deus para. É, diante de uma realidade de, de, onde os midianitas invadiam e, e impediam é, é, que as suas necessidades sejam satisfeitas, e o chama para a batalha, Gideão, ele é, ergue um altar ao Deus da paz. E é interessante que, erguer um altar, ao Deus da Paz, quando se foi convocado para uma batalha, é interessante. Quando você vai lá para Efésios 6, e lá em Efésios 6 se faz daquela figuração militar onde faz referência a aquelas armaduras militares, né? o capacete da salvação, coração da justiça. Um dos pontos é lá a prontidão das sandálias do Evangelho da Paz. As sandálias do Evangelho da Paz, mas vestido com roupa de guerra. Me faz entender uma compreensão que já muito já se fala e não é minha. Nunca haverá paz se não houver realização de justiça. E a paz que nós, enquanto cristãos, tanto sonhamos e esperamos, ela só será possível com a realização da justiça. Então, enquanto cidadãos, nós que somos cristãos e que tanto falamos de um Deus de paz, não podemos jamais pensar que a paz virá em um senso de acomodação. A paz que o Evangelho prega não é uma paz onde cada um se fecha em si, acomoda-se e espera que as coisas aconteçam. A paz que cristão deve sentir é aquele que tem fome e sede de justiça que é isso que Jesus nos ensinou a ser que sejamos promotores de justiça enquanto cidadãos veremos um tempo de paz enquanto nós acordarmos de verdade a promover justiça e encerro com uma frase muito conhecida de Martin Luther King imagino que alguns aqui já já conheça quando ele dizia que o que mais lhe causava indignação não era o grito dos corruptos, o grito dos desonestos, os gritos dos sem caráter e os sem ética, mas aquilo que mais lhe causava indignação era o silêncio dos bons. Que possamos ser uma sociedade que atue mais e não aceite números como esses que nós podemos viver. Agradecer ao meu pastor Martinho Júnior, que é o pastor jovem da primeira Igreja Batista e sempre nos brinda com sua palavra enriquecedora e inspirada. É, cumprimentar e saudar o pastor presidente da, primeira, da Igreja Presbiteriana aqui no estado da Paraíba, José Alves. O pastor Antônio Carlos Costa é presbiteriano também. E a gente dá sequência aos trabalhos da mesa, convidando o representante da União Internacional de Pastores e Capelães, Silva Neto, para que também faça uso da palavra no tempo de cinco minutos e possa compartilhar sua experiência transformadora, realizadora, lá na, na cadeia pública do município de Sapé. Eu quero cumprimentar a mesa em nome do, do nosso amigo vereador Lucas de Brito, que traz um tema muito importante para, que, para a nossa sociedade, em especial para os, os cristãos os evangélicos, é, as pessoas que por muito tempo ficaram dentro das igrejas e, e é, a, a, só há pouco tempo que o pessoal tem saído dentro das igrejas, assim como. Com o pastor Antônio, que passa essa experiência incrível para a gente aqui. Meus senhores e minhas senhoras, é, eu fui policial militar e fui condenado à morte aqui na Paraíba, pastor. Pastor Antônio. Fui condenado à morte aqui na Paraíba. Primeiro, eu fui instigado pela, pela, pelo Estado a, a cometer crimes. E depois fui jogado dentro de uma prisão comum. Fui conviver com pessoas que eu dei tiro. Pessoas que eu prendi, que torturei, que persegui. Porque é assim que o Estado, o Estado, o Estado brasileiro, ele age. Me colocou essa realidade que o senhor fala aí, tudo que o senhor falava aí é, é, me tocava, porque foi o que a gente viveu. Enquanto a gente estava na rua trocando tiro com bandido, prendendo, perseguindo, matando, humilhando, entrando nas casas e. e a gente estava sendo aplaudido pela nossa corporação e pelo Estado. Até um dia e parar na prisão. E o Estado dizer assim: agora se vire. De jogar, jogar o sujeito na prisão e se virem. Convivi o um inferno quando, quando estive preso. Mas Deus teve misericórdia na nossa vida e nos preservou vivo lá dentro e nos tirou da prisão e transformou em um novo homem. Como diretor do Presídio de Sapé, fui o único ex-apenado no mundo que saiu do presídio e foi ser diretor de unidade prisional. Fui para o Presídio de Sapé e lá nós começamos a trabalhar e fazer aquilo, aquilo que a lei de execução ao menos parecido com a lei de execução penal. Porque a nossa lei de execução penal é a melhor do mundo, se aplicada em toda a sua plenitude. Começamos a trabalhar, a fazer um trabalho, que no país inteiro, a cada 100 presos que saem, essa é a estatística, 76 retornam para o crime. E num período de quase dois anos, nós conseguimos mudar essa realidade para 2%. Trouxemos todos os meios de comunicação do Brasil inteiro para conhecer. Este trabalho. A nossa secretaria, não, sempre com o pé atrás, desconfiada do ex-presidiário, que talvez que era mãe, não pai, mas a mãe de todos os presos, era o defensor de direitos humanos que estava como diretor de unidade prisional. Todos os dias, desarmando ciladas preparadas pelo próprio Estado. Todos os dias, no período de quatro anos e oito meses que passei, como diretor do presídio, todos os dias nós desarmávamos ciladas preparadas pelo próprio Estado, porque o Estado é, não podia acreditar naquilo que eles estavam vendo ali. A imprensa do mundo, é, não para minha alegria ou para minha honra ou para minha glória, mas para a glória do Pai que me salvou. O The New York Times enviou uma repórter, a Taylor Barney. E ela passou com a gente oito dias dentro do presídio para conhecer essa experiência nova. A Record mandou o, o, o Luiz Gustavo para passar um, é, uma semana comigo. A Band, a, a Folha de São Paulo, todo mundo mandou alguém para, para ver essa experiência nova. Nós abrimos o presídio de Sapé para receber as instituições religiosas, a sociedade civil organizada, a Unipas. A Universal, a Assembleia de Deus, a Igreja Católica, os espíritas, todo mundo. E nós não escondemos a sujeira debaixo do tapete, mostrou o que estava, o que estava errado é, naquela casa. O Estado brasileiro, pastor, ele não quer, ele, ele, ele não, não tem interesse em que as pessoas se, se recuperem, se ressocializem e que voltem ao convívio da sociedade. Não é? Eles, eles, eles não acham isso interessante. Não, isso não é interessante. Mas eu não posso fazer outra coisa diferente, porque eu vivi, eu vivo isso todos os dias da minha vida. Quando fui demitido do presídio ano passado, que saí, demitido, expulso, jogado fora. Aí cinco minutos. Obrigado. Eu disse: eu não, eu não passo mais nem importa de presídio, eu não quero saber mais disso, desse trabalho. Mas só que o trabalho foi Deus que me chamou. Foi Deus que me chamou para isso. E nós nós temos uma associação lá em Sapé que cu, nós cuidamos da família dos, dos reeducandos e dos reeducandos que saem no regime semiaberto. Nós conseguimos agora, para, para a glória do Pai, uma verba com amigos lá da China e vamos construir 100 casas populares lá em Sapé, um posto de saúde, uma escola, uma creche e uma usina de captação de energia solar para famílias, para as famílias dos reeducandos. Lá em Sapé. Foi Deus que me chamou para esse trabalho. E nós vamos continuar em frente, trabalhando, trabalhando em prol daqueles que não servem para nada, porque no passado eu não servia para nada. Né? Eu não servia para nada. Hoje nós somos jornalistas, sou bacharel em administração, em teologia, e se Deus quiser, o ano que vem, volto para o meu curso de direito, que eu quero. Tem um professor aqui na mesa aqui que é um espetáculo, é o nosso, o nosso vereador Lucas de Brito. Então, hoje nós temos uma bandeira também que é de ressocialização dos nossos companheiros da Polícia Militar, que são condenados à morte também. Tem muitos policiais que ex-policiais que estão para o crime, eles não são ex-policiais, eu queria que entendessem isso. Eu queria que o estado entendesse isso para para os cara que as pessoas que estão cumprindo pena, eles não são ex-policiais, são policiais que estavam combatendo o crime há bem pouco tempo e, por infelicidade, caminharam pelo caminho errado e foram para a prisão. Mas eles, eles também precisam ser ressocializados, eles também são seres humanos. Os direitos humanos não têm não tem lado, como o senhor falou, aqui na Paraíba tem. Infelizmente, na Paraíba tem. Direitos humanos tem só um lado. O lado do policial, ninguém vê isso, ninguém ninguém, ninguém observa isso. E eu, eu, eu me, me emociono quando eu falo, e, e percebe-se, porque eu sei o que eu passei na pele, eu sei o que eu vivi. Muitos colegas policiais que eu visito os batalhões hoje, vou orar por eles, vou conversar com eles e, e confortá-los, preparar eles para a morte, porque amanhã eles vão para um presídio um presídio comum. E isso é um absurdo. E nós não podemos ficar calados, como o senhor falou aí. Nós não podemos ficar calados, de braços cruzados, esperando a morte chegar. Não podemos fazer isso. Muito obrigado a todos. Que Deus abençoe. Essa é a nossa fé, a nossa esperança de, de mudar, de mudar o nosso estado, mudar a cidade onde moramos, a rua onde moramos. Nós não podemos ficar calados. Temos que falar. Obrigado. Parabenizar a Silva Neto e registrar o exemplo que ele é para o nosso estado da Paraíba, pela capacidade de superação, de trabalho, de transformação social que você promoveu ali dentro da cadeia pública do município Sapé e continua promovendo agora com as famílias, através da associação com as famílias dos reeducandos. É, Convidar agora para fazer uso da palavra, pelo tempo de cinco minutos, representando o Comando Geral da Polícia Militar do Estado da Paraíba, o Capitão Jamerson Abílio de Souza. A palavra pode usar a tribuna ou a mesa, como preferir. Primeiramente, gostaria de, de saudar a todos com uma boa tarde. Né? O vereador Lucas de Blito pela iniciativa também. O pastor Antônio Carlos, pelo seu trabalho brilhante. É, em nome do Comando-Geral da Polícia Militar, eu estou aqui para... É, não para defender né, é, o ponto de vista da instituição, mas é, passar também a nossa realidade. Né, é, aqui vivemos... Primeiro eu gostaria de, de, de fazer a seguinte indagação é, com relação à realidade vivida no Rio de Janeiro, né, que é uma, eu acredito que seja uma realidade bem diferente da nossa. É, quantos dos senhores que aqui estão é, pensariam em colocar uma farda, entrar numa favela e confrontar é, a pessoas do tráfico de drogas no crime organizado? Quantos teriam coragem de fazer isso? É, para ser sincero, até eu pensaria em não fazer. Porque é uma realidade bastante difícil, complicada, realmente, é, de, se, de se encarar. Né? É, fazendo uma, uma, um gancho aqui com o com, com um cristão, né? aí nós Podemos citar em Provérbios: é, "Se Deus não guardar a cidade, em vão vigia a sentinela". Então, o um trabalho de segurança pública é um trabalho que não só envolve a polícia militar. Muitas palestras, muitas palavras que a gente vê e escuta, é, muito se cita a polícia militar. E muito me estranha, né? É, uma audiência pública como essa. Apenas um órgão de segurança pública está aqui representado. É, nós sabemos que temos vários órgãos que trabalham, que labutam nessa, nessa lide, é, mas que não são chamados ao feito para é, também colocar seu ponto de vista. Poderia pegar meu celular, por favor? Só para exemplificar também a questão do da nossa realidade aqui. É, foi citado pelo nosso amigo da Igreja Batista, o pastor, é, no bairro São José, um projeto que é realizado lá pelos membros da Igreja Batista. Inclusive, ano passado, fizemos uma ação com a Igreja Cidade Viva lá, uma a distribuição de cestas básicas. E no, é, no nosso trabalho de polícia militar, temos implantado um equipamento um instalado na nossa realidade a chamada UPS unidade de polícia solidária que são unidades instaladas nas comunidades mais carentes aqui da cidade que tem índices criminais elevados semelhante ao PP agora como eu disse né a realidade nossa aqui é bem diferente porque os resultados aqui mostram que na Paraíba esse equipamento tem funcionado. Há ah, exemplo aqui não, não são dados meus, são dados da secretaria de segurança pública que eu recebi agora à tarde. É, na operação José que foi citada aí pelo nosso amigo bairro de São José, me lembro muito bem que no ano de 2011, ao patrulhar pela cidade de João pessoa, nenhum policial entrava no, na, no bairro de São José só não fazia patrulhamento porque existia um grande número de tráfico, do tráfico de drogas, mas hoje a realidade é bem diferente de janeiro de de fevereiro de 2012, quando foi instalada a unidade policial solidária lá em São José, em 2012 houve uma redução de 57% do número de homicídios. Em 2013, 56% é, foi 56% desse número também, relacionado ao número de 2012. Em 2014, houve uma redução de 14%. E em 2015, de 67%. É, está aqui o, o nosso amigo Sargento Xavier, que não me deixa mentir. Ele desenvolve um projeto lá no bairro de São José com crianças carentes. É, e a gente tem feito uma grande, um grande esforço, a Polícia Militar tem feito um grande esforço para poder estar nas comunidades. Agora eu tenho dito. Trabalho de segurança pública não é um trabalho só da polícia. É um trabalho que envolve a todos. Esse dos pontos aí é, eu corroboro com o pastor Antônio Carlos, quando ele fala é, que a sociedade também tem que participar desse processo. Mais cinco minutos. Não é um processo de. de é, lógico que envolve a mudança estrutural e organizacional das polícias. Não apenas da polícia militar, mas das polícias. Mas tem que se envolver também as pessoas de bem desse Estado e dos Estados brasileiros nessa luta contra o tráfico de drogas, contra o crime organizado que estão instalados, infelizmente, nas nossas comunidades. Muito obrigado. Convidamos agora é, pela. Igreja Assembleia de Deus, que também desenvolve trabalhos sociais no estado da Paraíba, o pastor Isaac Venerano. Excelentíssimo Senhor Vereador Lucas de Brito, demais companheiros desta mesa, palestrante principal, nosso amigo companheiro Antônio Carlos, Demais pessoas aqui neste plenário que estão participando desta audiência pública, telespectadores que estão em casa, a todos, uma boa tarde. Quero parabenizar o nosso amigo e companheiro Lucas de Brito por esta. Iniciativa tão importante de trazer igrejas, sociedade civil organizada e autoridades a discutirem sobre a segurança pública da nossa capital e, enfim, do nosso Estado. Sabemos que os índices de acidentes de trânsito, homicídios, a violência contra as mulheres, violência nas escolas, enfim, tantos outros casos já abordados aqui, por muitos que tiveram a oportunidade de de trazer a sua fala. Nada melhor que buscarmos e conscientizarmos nossas autoridades, a sociedade, para buscarmos. Algo de concreto para a realidade dos dias atuais, que envolve a segurança pública do nosso Estado. Quero, neste momento, se solidarizar com a família da Viviane e seu. Desaparecimento. E cobrar também das autoridades urgência neste caso, que a família precisa sim de resposta. Nós sabemos que o crescimento do tráfico de drogas também no nosso estado tem. Preocupado muito as entidades religiosas, porque realmente tem levado os nossos jovens a viver uma vida deplorável. Sabemos que isto é um pouco também da desigualdade social que envolve o nosso Brasil. Falando como membro da Assembleia de Deus, que é uma igreja que tem 95 anos aqui no nosso estado. E também faz a sua parte social como o Seiavec, que é um centro que, assim como a igreja batista, tira crianças do descaso e traz para uma vida melhor concursos profissionalizantes. Enfim, estamos também fazendo a nossa parte. Como todos os demais, nós queremos promover a paz. Nós queremos a paz. Paz com equidade, paz com equilíbrio, paz com amor. Temos que pensar melhor no nosso próximo. Temos que viver este momento de dor que todo o Brasil sente, assim como o nosso amigo pastor Antônio Carlos revelou aqui. Pode concluir. Concluindo, parabenizar mais uma vez o nosso vereador Lucas de Brito por este momento tão especial e agradecer também por este momento, por esta oportunidade. Uma boa tarde a todos. Gostaria de, na pessoa do pastor Isaac Venerando, parabenizar é, todo o trabalho de evangelização e também de transformação social realizado no município de uma pessoa pela Assembleia de Deus, capitaneada pelo pastor Zé Carlos de Lima, seu pai, que com tanto denodo e Afinco toma conta daquela igreja de Cristo. É, convidar pastor Clepe Arruda, também da Primeira Igreja Batista, para fazer os da palavra, ele me dizia que precisaria de dois minutos apenas. Pois não. Estão na mesa. Eu quero saudar a todos com uma excelente boa tarde, todos que estão nos ouvindo pela TV Câmara, e saudar a mesa na pessoa do nosso vereador Lucas de Brito. Uh, duas expressões que eu ouvi essa tarde me deu uma certa preocupação. Como cristão e como pastor me fez, me fez e me faz repensar em algumas coisas. A primeira palavra é a palavra do doutor e pastor Antônio Carlos Costa. Quando a sua fala final ele diz assim. Eu imagino, pela experiência que tenho de inúmeras audiências públicas, que trata exatamente desse, dessa mesma temática, dessa mesma discussão, que é a redução de violações dos direitos humanos. Dizia o doutor, o pastor Antônio Carlos, eu imagino que essa audiência também não vai dar em nada. Outra palavra é do pastor Martinho Júnior, quando fala da nobre expressão do, do Martin Luther King, quando diz que se preocupa com o silêncio dos bons. Eu fico pensando, senhores, senhores, é, como cristão, a gente vai sair daqui, ouviu tudo isso, vai para casa. Daqui a um dia, dois dias no máximo, vamos esquecer de tudo que ouvimos, e não vai dar em nada. Ah, vamos viver na mesmice, ou nós tomamos, a partir de agora, pelo menos os que aqui estão, e os que estão nos ouvindo, que fariam uma grande diferença. O pastor Antônio Carlos está fazendo a parte dele, e a gente aplaude, parabeniza, bacana, isso é legal, tudo bacana, nada de errado até então. Mas, se isso não movimentar a nós, não mover a nós, não nos impulsionar, não adianta de nada ter trazido o pastor Antônio Carlos Costa para ver tratar dessa temática. Não adianta de nada. É, eu lembro do sociólogo Betinho, quando ele, ele nos dizia aquela é, história muito bonita daquele passarinho que saía não é, de dentro da floresta pegando fogo Ia lá no rio, pegava uma gotinha de água e lançava na floresta que estava sendo incendiado. E algumas pessoas, perdão, outros animais diziam assim: o que, é que está adiantando, passarinho? Você fazer isso, ele dizia assim: Ó, oh, se está adiantando alguma coisa, eu não sei. Pelo menos eu estou fazendo a minha parte. Se cada um fizesse a sua, nós viveríamos um mundo melhor. Então que nós, de verdade, queridos, que a gente sai daqui, talvez não em paz, mas perturbados com, com essa realidade. Por exemplo, uma audiência pública, de uma seriedade, de uma, de uma discussão tão importante para a nossa cidade, para o Estado e para o Brasil de modo geral. Aqui nós temos, dessa casa, apenas um representante do povo, que é o Lucas de Brito. É, eu acredito que para ser feito essa audiência não foi feita pela decisão única e exclusiva do vereador é, Lucas de Brito. Ele deve ter levado é, ao conhecimento do presidente, dos demais colegas eleitos, não é? Ah, e foi divulgado esse, essa audiência para, para, para outras pessoas, outros pastores, outras autoridades, mas que de verdade, aqui eu, eu quero. Terminar minha fala dizendo que essa casa, vereador Lucas de Brito, seja de verdade um pulmão que venha dar ar e dar vida à nossa cidade. Que você possa legislar, nos ajudando a ter uma, uma sociedade mais, mais justa, através das leis. Que não precisa criar novas leis, é tentar colocar as leis que estão na nossa Constituição em evidência. Não é? E que Deus tenha misericórdia do nosso povo. Deus Deus tenha misericórdia em nossas vidas, e que eu seja também mais justo, você seja mais justo. Nós sejamos mais éticos. É fácil a gente dizer que o outro é desonesto, é corrupto, é bandido, é maldoso, é malvado, mas será que a gente também não é tanto quanto o outro, de forma diferente? Mas é para a gente pensar um pouco. Né? Que nós sejamos verdadeiros cristãos. Se somos cristãos, então tomemos atitudes de cristão. Que Deus nos abençoe nessa tarde. Parabéns a todos. Convidar a Igor Maia da Fundação Resgatando Vidas para também fazer uso da palavra pelo tempo de cinco minutos. Boa tarde a todos, especial à mesa a você Lucas de Brito por ter ter tomado essa iniciativa de estarmos aqui juntos para estar falando de um tema tão tão lindo tão importante para a nossa cidade é, boa tarde a todos vocês que se fazem presentes a TV Câmara e como já foi apresentado eu me chamo Igor Mendonça Maia tenho apenas 32 anos de idade em 2010 o Senhor me chamou. Em 2010 o Senhor me chamou para ajudar dependentes químicos. Foi através de um sonho, a qual eu sonhei duas vezes, em 2010 e um em 2011. Sou empresário também João Pessoa e nunca imaginava um dia estar trabalhando com dependentes químicos. E é uma missão muito grande, um desafio muito grande. E através desse sonho o Senhor me revelou um projeto onde Ele me levava aos lugares já prontos, funcionando, e ali eu pude começar a poder a praticar esse sonho. E em 2012 nós começamos com a fundação Resgatando Vidas, a qual tem o versículo base, como primeira Pedro 2,9, que diz: Vocês, porém, são geração eleita, sacerdócio real. Nação Santa, povo exclusivo de Deus, para anunciar as grandezas daquele que o chamou das trevas para a sua maravilhosa luz. E um dia eu escutei: ah, você vai enxugar gelo, ah, isso é um problema do governo, você tem que se preocupar com suas empresas e ganhar dinheiro. Mas eu assumi essa, essa, esse compromisso com Deus de até o meu último dia nesta terra eu é, abraçar essa causa em ajudar famílias e pessoas a saírem das drogas é, em 2008 eu fui eu tive um encontro com o Senhor e em 2012 eu comecei esse projeto e para honra e glória do Senhor pela graça dele eu sou o presidente dessa fundação e também diretor nacional de combate às drogas pela capelania Unipas, e não enxugar gelo, porque hoje eu posso ter a honra aqui de ter o Tiago, se puder ficar de pé, meu irmão, e o Fábio. O Tiago já está há cinco anos limpo das drogas para a honra e a glória do Senhor, e o Fábio é 13 anos, onde tiveram a família toda restaurada. E de 10, se conseguimos apenas um, se essa foi a estatística, essa estatística é mentirosa. Porque quando nós conseguimos resgatar uma pessoa, nós não resgatamos uma pessoa, nós resgatamos uma família inteira. Então você tem que multiplicar aí no um mínimo um vezes quatro. E através desta vida, toda a sua família foi restaurada. Sua esposa hoje trabalha, ele trabalha, Tiago é o nosso diretor do nosso centro terapêutico. Os filhos estão na igreja, foram batizados e um dia internando uma pessoa em Campina Grande, o Senhor me levou até a casa dele. e 10 horas da noite, ele estava saindo para se drogar e o Senhor pediu para falar o coração dele. E hoje ele é um homem de Deus para a honra e glória do Senhor. E não enche enxugar gelo, porque se a gente fizer a nossa parte junto, nós somos mais fortes e vamos mais longe. O Senhor conta com você, o Senhor conta comigo, sabe? porque vai valer a pena sim uma vida uma família sabe ser resgatada para o nosso Senhor e a fundação ela tem a visão de ser uma fundação de referência primeiro no nosso estado também no Brasil que ajuda a prevenir e a transformar adictos que são dependentes químicos em líderes cristãos íntegros porque porque nós queremos líderes. Líderes são pessoas que influenciam outras pessoas. Cristão, porque a base é o cristianismo. E íntegros, inteiros, onde quer que eles estejam, eles serão líderes cristãos íntegros. E para isso nós temos a missão de prevenir contradição, encaminhando pessoas adictas para centros terapêuticos, grupos de apoio, oferecendo profissionalização, capacitação, discipulado para serem líderes cristãos íntegros. E eu tenho, com a força de Deus, unido, unido ali empresários, chamados empresários para investir nessa causa, nesta obra. E a fundação ela tem alguns projetos. Nós temos hoje um centro terapêutico masculino. Mais cinco minutos. E nós chamamos de centro de treinamento masculino, resgatando vidas, que é para treinar esses líderes cristãos íntegros, porque nós dizemos, você não vai para uma clínica, você não vai para um centro terapêutico, você vai para um treinamento para ser um líder cristão íntegro. E nós temos atendido também até pessoas da polícia militar que nos procuraram. E a droga ela está inserida em todas as áreas. Nós queremos abrir um centro terapêutico, um centro de treinamento também é feminino, militar e de adolescentes. Nós temos uma sede na Torre, ao lado da Igreja Santa Júlia, para atender as famílias, para que as pessoas possam conhecer o nosso trabalho. Nós temos grupos de apoio espalhados pela cidade, aplicando os 12 passos à luz da Bíblia, com a Bíblia Despertar. Nós queremos abrir uma vila resgatando vidas. Que é para tirar os mendigos das ruas, onde terão três alas, a masculina, a feminina e a família. Nós queremos tirar essas pessoas das ruas. Nós não podemos apenas levar água, comida, se nós não tivermos onde colocar essas pessoas e fazer um acompanhamento adequado, um curso, oficinas, sabe? Nós queremos também, dentro dos nossos pilares, implantar o centro de capacitação para que possamos. Ali ensinar várias coisas, desde o supletivo ali, o ensino fundamental, cursos, oficinas. Também o, o centro esportivo que queremos recuperar através dos esportes. E por último, queremos ter um dia uma igreja do Senhor Jesus Cristo, do Reino de Deus não de nenhuma bandeira, mas aqueles que queiram servir ali. Para resgatar pessoas da área das drogas, porque muitas igrejas não estão preparadas para receber essas pessoas. Nós queremos ter uma igreja integral oferecendo café da manhã, almoço e janta, com lugar para essas pessoas dormirem em culto durante a semana e o final de semana, para que as famílias possam ter um reencontro com essas pessoas que estão nas ruas. E esse é o trabalho da Fundação Resgatando Vidas. Em 2014, nós tivemos o privilégio de receber uma honraria nacional de honra ao mérito pela valorização da vida, assinado pelo ministro da Justiça e, e o secretário nacional do Senado. E, para a honra e glória do Senhor, nós estamos aqui trabalhando, não enxugando o gelo, porque uma vida vale muito para o Senhor. E nós contamos com a sua ajuda também para fazer parte desse exército. E dentro da Capelania Unipas eu tenho a missão de levar esse projeto em outros estados do nosso país. E eu quero concluir aqui a minha fala, deixando o que Madre Teresa de Calcutá falou, que a falta de amor é a maior de todas as pobrezas. E o fruto da oração é a fé. O fruto da fé é o amor. O fruto do amor é o serviço. E o fruto do serviço é a paz. Deus abençoe a todos vocês. Parabenizar o trabalho da Fundação resgatando vidas. Essa Câmara Municipal de Pessoa rende todas as homenagens à transformação de vidas que vocês fazem lá, Igor. Convidar a Anderson para fazer uso da palavra. Anderson Rodrigues, está aí do plenário. É apertar o botão à frente, tem no tempo de cinco minutos. Boa tarde a todos, boa tarde, e parabenizar Lucas pela sua reeleição. Boa tarde ao Antônio Carlos, acompanho o seu trabalho, tenho visto a sua dedicação. E a partir do seu artigo, Antônio Carlos Costa, podemos tirar. E Eu vi que a todo momento a sua preocupação na fala dizia a respeito da nossa cidade, porque a sua realidade, como bem falou o capitão da polícia militar de uma pessoa, que era diferente da do Rio de Janeiro. Então, eu vou tirar três pontos a partir do seu artigo. Primeiro ponto é que diz respeito à falta de elucidação nos crimes. Há dois meses atrás aconteceu um dos crimes bárbaros na nossa cidade. Um shopping foi invadido por diversos criminosos fortemente armados. Arrombaram o caixa eletrônico do Banco do Brasil, renderam vigia. Colocaram as pessoas que chegaram próximo ao shopping rendidas em seus carros. E eu não vi nenhuma punição para esses criminosos. Existem inúmeras pessoas no nosso estado e na nossa cidade criminosos de alta periculosidade. Que as próprias testemunhas, eu digo isso porque sou presença de uma testemunha dessas, que as próprias testemunhas não colaboram para o crime ser solicitado. Existe uma dificuldade de elucidação, tanto do poder público como da própria sociedade. Segundo ponto, a partir do seu artigo. Diz respeito à nossa desigualdade social. A Constituição brasileira diz que todos, perante a lei, têm o mesmo direito. O meu questionamento, diante de uma autoridade pública e diante dos senhores presentes: qual é o direito que um pobre chega a uma loja. Tem até o seu nome limpo. Tem até o cartão de crédito. E por ele estar desistido adequadamente. Não é tratado bem. Ao lado da minha casa. Tem uma favela. E no meu prédio onde eu moro. Existe uma cerca. E ao sair da minha casa. Por diversas vezes, eu vejo uma senhora saindo daquele local e indo trabalhar na casa da pessoa que mora no meu prédio. Não existe possibilidade alguma para ela mesmo, do governo, melhor dizendo, investir no estudo, na possibilidade de dar voz... A uma pessoa que não teve nenhuma instrução acerca da sua própria vida no decorrer do tempo. Não teve, talvez, por influência dos seus pais ou dos seus avós, o incentivo do governo público. Por quê? Diante da desigualdade social que nós encontramos, o rico ele quer ser mais rico e o pobre quer se tornar rico a minha terceira e última colocação, diz respeito a nós mesmos, a sua última fala e a fala de Martinho Júnior, onde as pessoas inocentes eles não têm voz ou melhor eles não dão voz por diversas vezes Projetos e planos foram colocados expostos como hoje. Milhões de brasileiros. Vou a Anderson para concluir o raciocínio. Diversos milhões de brasileiros, inclusive a mim, não têm a coragem que o senhor tem. Talvez aqui presente. Talvez ao sair para os nossos carros. Isso se torne irrelevante. A minha pergunta, para finalizar, diante disso, tudo que eu falei, talvez seja a sua colocação no final. O que não lhe faz desistir? Obrigado. Convidamos o Alitânia Freitas para fazer uso da palavra a partir da tribuna e também convidamos as suas companheiras para que tragam a faixa, que é um protesto que deve sim ser sinalizado, exibido aqui através da TV Câmara diante do desaparecimento da Viviane e ainda da não elucidação do caso. Boa tarde a todos. Eu gostaria de... Cumprimentar e agradecer o espaço ao vereador Lucas e parabenizar pela propositura dessa audiência, o senhor, como sempre, tão sensível. Gostaria também de cumprimentar o pastor Antônio e, em seu nome, cumprimentar a todos que compõem a mesa e já parabenizando pelo trabalho que os senhores fazem. Isso, de uma certa forma, nos alegra e enche o nosso coração de esperança de saber que existe pessoas ainda que se importam com o outro, que se colocam no lugar do outro. E essa minha fala é primeiro eu vim com o objetivo de escutá-lo, porque eu já ouvi, enfim, reportagens de fato ao seu a sua luta, né? eu tenho toda a minha admiração, mas também para fazer um pedido, na verdade, uma súplica, um clamor, às autoridades competentes. Eu sou prima de Viviane. Viviane é uma jovem que sumiu há cerca de 12 dias, né, aqui na cidade. Todo mundo tem conhecimento desse caso, mas me parece que as autoridades se fazem surda, surdas e cegas em relação a isso. Viviane sumiu de um bairro, de um estabelecimento comercial aqui no bairro dos Bancários, e simplesmente até o momento ninguém sabe. O que aconteceu, por que ela sumiu, quais são as condições que hoje ela está. Em conversa há pouco com o um delegado, ele me disse que já existe um suspeito, só que aguarda uma é, determinação judicial para poder avançar. Como é que uma pessoa está sumida há cerca de 12 dias, existe um suspeito? E simplesmente está aguardando a determinação judicial para poder avançar, para poder chegar a esse suspeito, porque ainda não existe nem a certeza. É um suspeito. Isso é inadmissível. Eu gostaria que cada pessoa se colocasse no nosso lugar no lugar do, do pai de Viviane, da mãe de Viviane, da filha de Viviane, que tem apenas oito meses e que chama pela mãe dia e noite. Imagina você ter a sua mãe, você ter há 12 dias sem notícia da sua mãe, da sua irmã, da sua filha. Já era para ter ocorrido uma coletiva, para se esclarecer minimamente o que, é que está acontecendo. Não é possível que a gente tenha que estar nas televisões, nas rádios, pedindo para que a sociedade se una, à nossa família, para poder ter uma resposta. Então eu venho aqui mais uma vez pedir às autoridades competentes que possam dar o devido, a devida atenção, o devido empenho a esse caso, para que a gente possa finalmente desvendar, porque enquanto não tiver corpo, a nossa família tem esperança de que ela está viva. E se ela está viva, é preciso agir agora! Agora! Para que essa mãe possa voltar para a sua família, para que essa mãe possa voltar para a sua filha, para sua mãe, para o seu pai. Eu recebi a notícia agora no grupo da minha família que o meu tio passou mal. A minha família está toda desestabilizada, aguardando uma notícia. Então eu peço mais uma vez que em nome, acho que em nome de Deus, não existe nome maior do que a gente possa pedir para que as autoridades se sensibilizem. E que possa agora tocar no coração desse juiz, que ele possa autorizar essa, essa, esse documento para que a polícia possa agir. Enfim, eu, eu gostaria de agradecer mais uma vez ao espaço, pedir aos senhores que nos ajudem. É isso que a gente precisa, né, de pessoas como o senhor que se importa com o outro, para ver se a gente consegue finalmente desvendar esse mistério e que Vianne possa voltar com vida para a sua família. Muito obrigada. Agradecer a participação de todos, a gente se encaminha agora para o final dessa, desta audiência pública. Vamos facultar a palavra ao pastor Antônio Carlos Costa para que ele faça suas considerações finais e apenas registrar que enxergamos que uma audiência pública como esta, pela sua simples realização, já é um gesto, uma iniciativa, uma mobilização. Um sinal de que nós não perdemos, não perdemos a nossa capacidade de indignação diante dos números alarmantes é, que a segurança pública apresenta, é, sobretudo de homicídios, bem na nossa cara. Nós não perdemos a empatia e a sensibilidade. A empatia e a sensibilidade de nos colocar no lugar dos outros, sobretudo das pessoas socialmente mais vulneráveis, que estão alheias e à margem dos poderes públicos e dos benefícios que a Constituição, em tese, garante para todos. É, um momento como este é um momento de reflexão, são milhares de pessoas que nos assistem agora e nas reprises através da TV Câmara. E em discussões como esta, existe uma transformação em curso, uma mudança em curso. E é a mudança de se retirar, de se retirar dos olhos de muitas pessoas as escamas que o dia a dia, os afazeres individuais, o trabalho. Suas questões pessoais muitas vezes fazem crescer é, junto das pálpebras. Então, em certo momento, alguma, alguém deve ter dito ao pastor Antônio Carlos Costa: que iniciativa mais boba colocar cruzes pretas na areia da praia para protestar contra o número de homicídios ocorridos no Rio de Janeiro? Isso não vai mudar nada. Só que aquele gesto tirou as escamas de autoridades públicas, as escamas dos olhos de autoridades públicas, da sociedade civil organizada, das igrejas, de pastores, de cidadãos que passaram a se movimentar e a agir e a fazer a sua parte como podem. Então eu também enxergo, sinto, Pastor Antônio Carlos Costa, que esta uhum. audiência pública, por mais que alguém queira dizer mas não vai dar em nada, não, também serve para tirar as escamas dos olhos de muita gente. Uhum. E a transformação dessa forma está em pleno curso. Pretendemos todos nós sair daqui renovados, energizados, Quero agradecer demais a, a, a Yuri. Que foi o articulador deste momento tão bacana e importante, realizou a maioria dos convites. É, Yuri, como é bom poder trabalhar ao lado de uma pessoa como você, com essa capacidade de, de organização, essa sensibilidade de identificar temas relevantes para a nossa cidade. E meu agradecimento pessoal e de toda a Câmara Municipal de João Pessoa. Fazer uma justificativa, não sou advogado dos meus colegas parlamentares. Mas hoje coincide com o um prazo final fatal de entrega das prestações de contas. E muitos desses colegas parlamentares, infelizmente, não conseguiram renovar os mandatos. A renovação aqui da Casa foi de 50%. Então, é, eu sei, tenho a convicção de que muitos deles estão, a maioria deles está, é, nesse exato momento, Correndo atrás de cumprir o prazo da prestação de contas. Eu não sei se vocês observaram, mas Gedaías, meu assessor, esteve aqui várias vezes me colocando para assinar documentos. Eram documentos de prestação de contas também. Então, com isso eu justifico, pastor, a ausência de, de alguns colegas parlamentares, mas não tenha dúvidas de que a repercussão dessa audiência pública nas nossas sessões ordinárias nós faremos questão de fazer e eu tenho certeza que a adesão como foi para a realização da audiência vai ser unânime vai ser vai ter a, a complicidade e a solidariedade de todos mas para não nos delogarmos inclusive porque o pastor antônio carlos costa ainda viaja logo mais para a cidade de campina grande eu gostaria de convidá-lo para fazer as suas considerações finais vereador lucas brito muito obrigado pela forma tão respeitosa mediante a qual me recebeu e a, de, a demonstração de interesse de apreço pelo nosso trabalho com a sua riqueza de informação sobre o que temos feito no Rio de Janeiro, tudo isso me deixou muito lisonjeado. Parabéns também pela iniciativa de convidar a sociedade, poder público, os membros desse parlamento para tratarem Dessa questão que é a mais urgente do presente momento da nossa história. Pois, qual direito nós podemos comparar ao direito à vida? Então, eu, eu peço perdão pelo tempo que gastei na minha fala, vício de púlpito. Então, mil perdões. Eu não tenho experiência parlamentar. Esses dias também eu me excedi na Assembleia Legislativa do Rio de Janeiro. Então, obrigado pela condescendência de todos. Eu sugiro que vocês montem, para sairmos aqui com uma proposta prática, grupos de pressão. Grupos democráticos, passivos, mas perseverantes, de pressão. Por exemplo, pressão sobre o secretário de Segurança. Quais são suas metas? Qual a sua meta de redução de homicídio? Vocês acompanharem. E vocês poderem escrever esse artigo também, apresentarem uma radiografia. Sobre João Pessoa, sobre o Estado da Paraíba, toda essa dinâmica, esses números estarem na mente de todos. Um outro grupo de pressão é pegar agora o prefeito, eleito ou reeleito, não sei, é pedir para a ele que no decurso de 100 dias da posse, ele apresente o seu programa de governo com metas mensuráveis e cronograma. E se ele não alcançar as metas nos prazos estipulados, todo mundo para a porta da prefeitura e peça a ele de uma forma especial seu programa de governo para as favelas da cidade, o que, que ele tenciona fazer pelos pobres? E penso que nós poderemos sair daqui todos com pacto com pacto da voz para essa família, dor incalculável. E poderíamos começar pensando em algo prático, pensando em meu veredito ser desmentido pelo nível de compromisso de vocês com a causa do direito à vida, e não quis ser indelicado. Primeira vez que eu participo de uma audiência pública em João Pessoa, mas na minha experiência do Rio de Janeiro é muita decepção. Para mim, a inação dos cidadãos da minha cidade aponta para uma patologia social no Rio de Janeiro. Então, eu sugiro a vocês: façam como nós fizemos na campanha do Amarildo. Onde está Amarildo? Começou conosco, com o Rio de Paz. Subiu a favela da Rocinha, entrevistei a família, entrei no barraco, conversei com os moradores. Logo na primeira visita, eu já saí de lá sabendo que ele havia sido torturado e executado. E aí, então, começamos a campanha, onde está Marildo e depois quem matou a Marildo. O governador tem que se pronunciar. o A chapa tem que ficar quente para o secretário de Segurança. A imprensa tem que cobrir esse caso. É inadmissível. Doze dias. que Uma cidadã da cidade de João Pessoa está desaparecida para desgraça, para o sofrimento incalculável de uma família. Então, que tal nós darmos esse primeiro passo? Todo mundo, nós vamos tuitar, nós vamos postar no Facebook essa foto, por exemplo, da faixa, vamos espalhar pelas redes sociais. Levanta uma, uma, uma campanha com coleta de assinatura, cobrando do secretário de Segurança, cobrando do governador, uma resposta para o drama dessa família. O que, é que vocês acham? Então, agora, onde está Viviane? É, nós queremos saber isso. É, uma, é a pergunta do presente momento aqui da cidade de João Pessoa. Onde está essa brasileira. Que desapareceu. Sabe? E a sociedade, especialmente a família, diante do silêncio das autoridades públicas. Muito obrigado pela honra que me foi concedida e espero que algum fruto fique desse nosso encontro. E me perdoe se em algum momento eu fui indelicado. Realmente, olha, eu estou falando aqui para vocês, vivendo o dia a dia. Sábado eu passei meu dia na favela do Jacarezinho. Não tem como relatar tudo que eu testemunhei. Então é difícil controlar a paixão e muitas vezes a gente é, extrapola e às vezes se comporta de uma maneira não muito educada. Eu peço perdão a todos, mas o meu desejo foi só de ver o nosso país se levantar contra essa obscenidade das mortes violentas. Tá bom? Muito obrigado. Cidade João Pessoa é que agradece sua presença, Pastor, e pode ter certeza de que a sua capacidade de ação é um exemplo para o país inteiro. E sua sugestão, eu quero crer individualmente, pessoalmente, será acolhida por todos. Eu, pelo menos, vou sair daqui, vou postar nas minhas mídias sociais onde está Viviane. E aí, a nossa iniciativa seria dar a Wellingtonia, todos nós, o nosso número do WhatsApp, todos nós, para ela mandar para o WhatsApp de todos a fotografia que ela postou aqui na câmara. Que, que é. Então, todos nós vamos passar para ela, ela manda o WhatsApp, o, a fotografia, e cada um de nós posta em suas redes sociais e faz o que puder. Porque isso é já sair da inércia, sair da zona de conforto e fazer a nossa parte. Obrigado pela sugestão, obrigado pela presença, pelas palavras. Declaro encerrados, encerrados os trabalhos desta audiência pública. Muito obrigado a todos.